E aí, galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Vini e hoje estamos fazendo aqui um unboxing de três pacotes que eu recebi da China através dos Correios. Nenhum deles foi tributado e hoje é dia 6 de junho, beleza? Então o primeiro pacote é esse aqui, nós vamos fazer o unboxing dele. Aqui onde eu circulei foi a data que o chinês enviou. É, não é 5 do 7, é 7 do 5. Então ele enviou para mim no dia 7 de maio. Esse aqui foi rápido, levou cerca de um pouco menos de um mês, né? Vou abrir ele aqui, vou cortar ele. Só um momento. Pacote cortado. Aqui a gente tem um cabo adaptador de mini HDMI para HDMI. Filmando com uma mão só aqui fica complicado, por isso eu larguei um pouquinho o celular para poder. Filmando com o celular, larguei ele um pouquinho para poder abrir a embalagem. Ó, HDMI e mini HDMI. Então, se você tem um notebook aí que só tem saída mini HDMI ou qualquer outro dispositivo e precisa que tenha uma conexão HDMI da grande para poder ligar no monitor, TV, etc., esse aqui é um cabo que é necessário. Então, o primeiro pacote é aquilo ali. Beleza. Próximo pacote, esse aqui. Data de envio desse aqui. Esse demorou pra caramba, olha só. Foi enviado para mim no dia 6 de janeiro. Hoje é dia 6 de maio. Então levou só 5 meses. É, aquele lá era registrado, esse aqui é simples. Esse aqui é sem registro, não foi tributado também. Vou largar mais um pouquinho aqui o celular para cortar o pacote. Pacote cortado então. Vocês podem ver, né? Algumas vezes é impressionante a agilidade. E outras vezes é impressionante a falta dela. Não tem mais nada dentro do pacote, o que veio aqui é só isso. Então, o que é isso aqui? É um conector do tipo, como se fosse flexível, tipo formato L, para cabo HDMI. Isso aqui é útil, por exemplo, assim, se você tem uma TV encostada na parede, você vai colocar o cabo HDMI, ele vai ficar assim, forçando essa parte contra a parede e pode acabar danificando o cabo, acabar quebrando ele dentro. Então, nessas situações a gente usa um cabo desse tipo aqui, ó, um adaptador desse tipo. Ele fica no formato L e assim o cabo ele vai sair para baixo. Por exemplo, vamos supor que você tem um DVD player ou um PS4 ligado embaixo do televisor. Então, em vez do cabo vir assim e ficar torcido lá na parede até o console, você coloca esse adaptador e o cabo já sai direto daqui lá para o console. Então, beleza. Bom, não foi tributado, mas também algo simples assim não deveria ser mesmo, né? Agora, esse aqui é o mais interessante dessa remessa. É um pacote grande, como pode ser visto aqui. Não muito, mas é grande. Veio registrado também. O envio dele. Deixa eu focar. 29/4, então levou aí um mês e uma semana aproximadamente. Vou fazer uma pausa aqui no vídeo enquanto eu corto o pacote. Bom, cortei a parte externa do pacote, a gente pode ver aqui que tem mais um monte aqui no caixa de bolo. Aqui, ó. Todo protegido com plástico bolha. Vou fazer mais um pause aqui para abrir esse plástico. Tá todo fechado com fita. Olha só, o chinês colocou essa tira aqui em volta desse outro amontoado aqui. Ele tirou aquilo ali, tem mais um monte aqui de plástico bolha. Vou puxar aqui o conteúdo para fora. Ó, esse o cara não economizou no plástico bolha, né? Ele protegeu bem. O que a gente tem aqui? A gente tem um cooler.
pequeno, de baixo barulho. Esse cooler aqui é de 3x3. Beleza? Vou abrir ele para mostrar para vocês. Bom, cooler bem pequenininho, como vocês podem ver aqui, ó. E parafusos, ele veio kit de parafuso também. Esse aqui é um cooler. Deixa eu focar, a ver se eu consigo focar a etiqueta dele. É um cooler do tipo Hydraulic Bearing, ou seja, ele não usa aquela tecnologia de rolamento Ball Bearing, que costuma dar defeito e ficar vibrando com pouco tempo de uso. Esse aqui deve ter uma vida longa. Tá? Vocês conseguem ver, a gente consegue, eu consigo ver no caso, que esse cooler é mais pesado. Então, é mais pesado que um cooler tradicional daquele outro modelo. Beleza. E aqui a gente tem um outro cooler também. Esse aqui é um de 12x12. Hydraulic Bean também. Tá? Deixa eu tirar o pacote aqui. Essa marca tem fabricado bastante cooler, tá? Uma marca chinesa. E nossa, Hydraulic. o inglês aí não tá muito bacana, né? Eu tenho visto essa marca com bons olhos, tá? É uma marca desconhecida do brasileiro, mas eu tenho visto alguns coolers que eu comprei dessa marca, tem uma qualidade muito boa. Acho que talvez seja uma marca que veio para fazer diferença e que daqui a um tempo ela fique bem famosa. É um cooler nada demais, né? Ele é mais pesado que o cooler tradicional desse tamanho, tá? Ele não tem nada demais, ele não tem LED nem nada de frescura, mas ele é rolamento hidráulico, ou seja, a gente instala um cooler desse e a vida útil dele vai ser bem maior do que a de um cooler tradicional no computador. Ah, esse aqui não agradou muito não, olha só. Isso quer dizer que a gente vai ter que fazer alguma adaptação para poder ligar ele. Não veio nenhuma conexão de força. Não sei se é para ser assim ou se foi falha. Beleza. E o último item dessa caixa, pequenininho, tá? É menor do que eu esperava até. É isso aqui, ó. Isso é um controlador de cooler. Quem acompanha meu canal há mais tempo sabe que eu tenho um gabinete grande com vários coolers dentro e que dá bastante barulho. Então, eu até falei em um vídeo anterior que eu estava planejando comprar um controlador de cooler. Esse aqui eu comprei. Tá? Se eu não me engano, esse controlador custou cerca de 30 dólares no AliExpress. E é da mesma marca. Né? Eu não vou fazer um unboxing desse aparelho aqui nesse vídeo. Tá? Como esse aqui é um aparelho um pouco mais complexo, eu vou fazer um vídeo de unboxing específico desse aparelho aqui. Desse controlador de cooler. Beleza? Com esse vídeo a gente vai ficando por aqui. Se você gostou dele, deixe o seu like, compartilhe, se inscreve no canal, deixe algum comentário aí e deixe também ali embaixo do vídeo. Muito obrigado por assistir e até a próxima. Valeu!